pouco passou-me da ideia, mas queria também agradecer aqui este nosso amigo que está aqui do meu lado direito, que é o Sr. Damaso, que faz os vídeos para um canal do YouTube que se chama Acordeonistas Portugueses. Eu conheço o Sr. Damaso desde que me lembro de tocar no primeiro festival de acordeon, há sensivelmente 19 anos atrás, e desde essa data que eu me lembro, sempre me lembro de ver o Sr. Damaso nos nossos festivais do acordeon, tirando ali um interregnozinho que ele não pôde estar presente. Mas o Sr. Damaso é sempre uma pessoa que tem acompanhado o acordeon, e agora com as novas tecnologias e com tudo isto do YouTube, tem ajudado a divulgar cada vez mais, e pondo vídeos também bastante antigos, colegas que infelizmente já faleceram, no caso da Dona Eugénia Lima, João Barra Bexiga, entre muitos outros. E é sempre bom também vermos a evolução que o acordeon teve nestes últimos anos, mesmo tendo certos anos em que o acordeon teve um bocadinho mais esquecido. Nós sabemos que a malta mais jovem não é bem o estilo de música que apreciam. Mas pronto, são todas estas iniciativas, os festivais de acordeon, os vídeos do YouTube, é tudo uma forma de continuarmos a divulgar o acordeon e também não deixarmos que o acordeon caia um bocadinho no esquecimento, porque pronto, sabemos que o acordeon foi muito presente noutras épocas, e agora não tanto, porque é a ordem natural das coisas e a ordem natural dos acontecimentos. Mas pronto, o meu muito obrigado ao Sr. Damaso, fica aqui registado. Seguidamente, obrigado. Seguidamente irei tocar o Passo Doble, da autoria de Dona Eugénia Lima, que todos vós bem conhecem, e que se chama Festa Brava. Thank you.